Ao ouvir o audível, áudio, ao ouvir o invisível, piso, ao dizer o indizível, piso, quem é o nível do mar, marejo, o alaúde, o alívio, livro, cultivando a cultura, culto, o direito autoral alto, a face do fascismo, frisou. O preto no blanque, o pé contra os tanques, o breque, o arranque, tá lá. Censura e tortura de uma ditadura, serviço da usura, tá lá. Na busca do bosco, no fosco da ginga, no disco do ginga, tá lá. No som de sua lira, na luz e nas costas, no grito que enrosca no giro da gira. Tá no Mendes do Estácio, tá lá. E no Mangue o Salgueiro, salgo. Sua mente mordaz, mas bordou como rios de janeiro, jorrou. O que nunca é verás, verou. Como a quadra de ases, levou. Muitas sílabas, blas, blasfemou. Sobre a Brasil, Brasil diz, bravo. Ao Aldir Blanc Mendes,